Vai te acordar, meu bem. Hã? Vamos acordar, já são 10 horas. Não. Vamos acordar pra ir pra praia. Não. Vamos acordar pra ir pra praia. Para, velho. Vamos levantar? Ai, tá bom, Renan. Tá bom. Não precisa me cutucar assim, não. Ai, galera. Só escovar o dente aqui. Odeio quando isso aqui acontece. Bom, galera, deixa eu ver o que eu vou vestir. Não. É, tá com mais cara de praia essa camiseta aqui. Maravilha. Bom, gente, como vocês puderam ver, o formato desse vídeo é um pouco diferente dos vídeos que vocês estão acostumados aqui no canal. Hoje, a ideia desse vídeo é passar 24 horas com essa câmera aqui na minha cabeça, mostrando pra vocês todo o meu dia, porém, na minha visão. Isso mesmo, galera, vocês, ó, vão ver exatamente tudo o que eu estou vendo através dessa câmera aqui. Nós acabamos de acordar, galera, e dá pra perceber que a minha namorada é uma pessoa meio difícil de acordar. Vão, Aninha? Acordei, tô de pé. Tá de pé? Vamos abrir essa janela aqui. Ah, galera, tamo aqui na Hello House de praia. Hoje a gente tava querendo acordar um pouco mais cedo pra pegar uma praia, pra jogar um frescobol, pra andar de bike. E eu quero levar tudo com vocês aqui na minha cabeça, né? Até catar essas bermudas que estão aqui no chão, né? E eu espero que vocês gostem desse formato de vídeo, né, meu bem? Tô despertando ainda. Bate aqui. Preciso de mais uns 20 minutos. Será que esse vídeo vai ser legal? Vai. Dá beijo. Aí, galera, como se vocês estivessem dando um beijo na testa da Aninha, ó. Mua, mua. A Aninha foi pro banheiro arrumar. Eu acho que eu vou comer alguma coisa. Opa! Bom dia! E aí? E aí? Bom dia, como é que você tá? Essa câmera que você tá fazendo na sua testa? É a galera. A galera hoje é Enaldinho. Então eles estão passando 24 horas vivendo como Enaldinho. Ah, entendi. Entendeu? Justo. Achei legal. Gostei. Legal, né? E aí, gente? Mas por que você tá baixando? Eles estão te vendo assim. Mas é porque eu sou mais alto que você. Aí eu tenho que fazer assim. Entendi. Entendeu? Senão entendi. Me importa um pouco. Aham. Uhum. O que você tá fazendo aí, Biel? Eu tava lavando as vasilhas aqui e eu desenvolvi uma técnica muito legal. Pra quê? Pra lavar a vasilha? Além de lavar a vasilha, eu tô enchendo todas as garrafas. Por quê? O que acontece? A nossa pia tá com defeito. Toda vez que a gente abre essa torneira aqui, o filtro também abre. É sério. Ele funciona aqui, se ele tiver fechado, ele fica fechado. Só abre aqui. Aí, se eu abrir aqui, não funciona. Quando eu abrir aqui, ela... Tá gente! Vendo? Aí quando eu tô aqui lavando aqui, ó, tá enchendo as garrafas lá, ó. Aí, ó, tá vendo? Você é um gênio, mano. É um gênio, gente, todas as garrafas ali, ó. Gente do céu, Biel, é um gênio contemporâneo. Já comeu alguma coisa? Já tomei café agora, tamo fazendo um cafezinho aqui pra galera e... Só você que acordou? Até então, sim. É. Eu chamei a Aninha pra gente dar um rolê na praia, jogar um frescobol, se você animar. Ué, demorou, que horas? Tipo, comer alguma coisa e ir? Ué, fechou, anima. Vou só pegar uma parada. Biel, será que é muito errado, mano, tomar refrigerante com fruta no café da manhã? Eu acho que não combina. É... Tomar água gelada. É porque, sei lá, refrigerante não combina com café da manhã. Refrigerante combina com almoço, com janta. Café da manhã combina mais leite, né? É, cuidado, não tomar leite com pera. Tudo bem. Não é leite com pera, né? É leite com manga. Né? Leite com manga. É leite com manga. Minha avó disse que não faz muito bem pra saúde, não. Entendi. Pelo visto, galera, só o Biel acordou. Tô esperando a Aninha acabar de arrumar pra gente poder ir pra praia. E, mano, olha só que dia lindo, mano. Como é que ninguém acordou ainda? Tipo assim, a galera aqui da Hello House tá com o hábito de acordar muito tarde. E assim, perde metade do dia. Porque amanhã é metade do dia. A pessoa acorda depois do almoço, perde metade do dia. Vou comer a minha maçãzinha aqui. E aí a gente vai pra praia pegar umas ondas, jogar um frescobol. Bom, galera, eu comi aquela maçã, mas continuo com a fome. Eu vou fazer um pãozinho, porque como eu tô indo nadar na praia debaixo do sol, é importante a gente comer bem, tomar um café da manhã reforçado, porque a gente vai acabar queimando muita caloria. Quer também, meu bem, um misto? Faz tapioca? Eu não sei fazer tapioca. Sabe sim. Não sei. Sabe sim. Não sei. Eu vou fazer um misto, se quiser. Eu não sei fazer tapioca. Tá, muito obrigado por você comprar. Para de julgar, cara. Porque seu cabelo tá dividido, tá parecendo um chifrinho assim. Mas meu cabelo não é o foco do vídeo. O objetivo do vídeo é eles verem o que eu faço ao longo do meu dia. Não vê minha cara. Quer um pouco de café? Não, café.
É que, quer uma dica? Ah. É melhor tampar esse café, senão todo o quente dele sai. Só que não sou eu que vou tomar, é você, então... Ah, é verdade, por que eu tô fazendo aqui parado, né? Eu sou tão incompetente aqui parado. Deixa eu fazer minhas coisas, né? Não é porque o Reinaldinho tá gravando que eu vou deixar de fazer minhas coisas. Até porque a produção precisa tomar café pra poder fazer um bom trabalho no EnaldoCast. Fazer um mistão aqui encorpado. Posso fazer uma coisa que geralmente ninguém sabe do seu canal? Eu converso com a produção sem a produção aparecer. É? Quer ver, ó? Produção, se estiver ouvindo, bata na porta. Um toque significa sim e dois significa não. O café você quer com açúcar? Não? Adoçante? Não? Natural? Que nojo. Estranho. Ai, galera, esse Biel. Tem manteiga aí, Biel? É, eu vou pegar aqui, peraí. Será que acabou a manteiga? Não, tá aqui. É porque a Jade fez uma palha italiana ontem, que eu nem experimentei, inclusive, ainda, mas tá aqui, ó. Valeu. O único problema de colocar a manteiga na geladeira é que ela fica muito dura, mano. Mas ela é boa, essa aí. Ela é cremosinha. É, se bem que mesmo na geladeira ela tá top. E você, Biel, comeu o que no café da manhã? Eu comi um misto quente com achocolatado, tava maravilhoso. Agora minhas energias estão renovadas. Agora tô tentando limpar a misteira aqui pra você, porque tá um pouco suja. Ô, oh, que cara fofo. Ai, galera, vamos fazer o nosso misto quente aqui. Eu gosto, galera, do misto quente bem achatado. Então, o que eu geralmente faço? Eu achato ele assim, ó. Ah, ah, ah. É normal o queijo derreter a esse ponto? Você deixou muito tempo, Reinaldo. Queimou tudo. Não, mas não queimou tudo. Então tá bem comível meu misto, tá? Nossa, mas você sujou o negócio todo. Aqui, sujei não. Isso aqui é queijo, ó. Assim que eu acabar de tomar o meu café da manhã reforçado, a gente já tá o quê, Aninha? Saindo para... Cochilei. Saindo pra praia, meu bem. Tamo indo pra praia agora. Conseguimos convencer o Biel de ir pra praia com a gente. Vou pra praia. É, cê, e você não vai de bike, não? Ah, vou a pé mesmo. Biel. Oi. E o rodo? É, isso aqui é uma coisa que aconteceu, no caso, é porque assim, falaram que eu tinha que admitir se eu tava certo, né? Ou eu prefiro se acalmar. Então eu tô indo com o objetivo de tentar se acalmar. Se acalmar. Ah. É. Justo. É porque quando o sol tá molhado, o que a gente faz? A gente passa, rodo. Eu acho que você não conseguiu. Entendi. Sabe? Não, justi. Isso aí, Biel, tá certo. Seca o mar, passa o rodo no mar. Isso e coisas completamente aleatórias você só encontra na Hello House, galera. Pegamos uma bike aqui pra gente poder ir pra praia mais rápido. O negócio do Biel é que o Biel ele é tão grande que cada passada do Biel equivale a três passadas minhas de bike, tá ligado? É verdade. Isso é uma colaboração. Opa, tudo bom? Ai, ai, passa, pai. Mas isso é muito importante, cara, porque aí eu sei que eu estou no caminho certo. Caminho certo de quê? De exercício nas minhas pernas. É, isso aí. Porque cada vez que eu ando, eu cresço meio milímetro, sabia? Entendi. Por isso que hoje eu tenho 2 metros de altura. Entendi. A Aninha tá ali na frente, deixa eu ver o que a Aninha tá fazendo. Tá com pressa, meu bem? Tô indo super devagar. É, mas tá deixando aí o Biel pra trás. Pelo visto, galera. O Biel realmente tá levando um rodo pro meio do mar. Eu prefiro ser calmado que admitir que eu estou errado. Entendi. Pra chegar na praia, a gente tem que passar uma ponte de madeira maravilhosa. E lá não é muito simples de passar andando de bike. Mas, dependendo, a gente consegue passar. Assim que a gente passar essa ponte aqui, galera, a gente chega na praia. Vou só esperar os meus amigos um pouco, que eu acelerei um pouquinho mais. E aí, meu bem, quer que te espera? Você e o Biel um ano pra vir? Tá, vendo devagar por causa do Biel. Opa, boa tarde, cara. Tudo bom? Boa tarde. A gente tá aqui te esperando, você vai passar na nossa frente mesmo, Biel? Galera, assim que a gente chegar do outro lado, a gente vai chegar no na praia. E olha que vista maravilhosa, mano, dessa ponte. Ó, aqui como vocês podem ver, já tem areia, ou seja, a gente já tá coladinho da praia. Chegamos aqui na praia, olha só que lugar bonito, galera. Eu não sei se vocês vão conseguir me escutar muito bem, porque o áudio na praia é muito ruim, venta muito. Mas olha só que maravilha, galera. E aí, meu bem, o que você quer fazer primeiro? Nadar, jogar frescobol ou ajudar o Biel a se acalmar com o rodo? Eu acho que a gente podia deixar por último ajudar o Biel a se acalmar com o rodo, né? É. É, por último. Algo me diz que vai demorar um pouquinho, sabe? Tipo umas meia hora. Umas meia hora? Você acha, Biel? Não, eu acho que um pouquinho mais que isso, porque tem bastante água ali, tá vendo? Mas eu acho que eu vou começar nas pontas e depois eu posso ir mais pro fundo. Ah,
Então bora. Bora já um frescobol, então. Tem aqui? Tem. Você trouxe. Eba! Vou começar o serviço ali, viu, gente? Você vai o quê? Se calmar? Vou tentar lá se calmar. Vai lá, Bela. Vai na fé, mano. Preparada? Você sabe jogar? Não. É pra cima, Aninha. Vai, sem correr, ué. Não estamos jogando tão bem, mas vai dar certo. A gente é péssimo, galera. Tá. Deixa eu ver se o Biel joga comigo. Nossa, eu queria tentar jogar. Mas você não tá conseguindo. Biel, uma partida só, Biel. A Aninha não conseguiu acertar uma bolinha. Sério? Eu quero ver se você acerta pelo menos uma. Não é possível que ninguém sabe jogar. Ó, o jogo tá rendendo! Biel, nossa meta é fazer 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, até 10. Tá. Vai! 1, 2, 3. Ô, Biel! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Bom, gente, agora nós vamos dar um mergulho aqui no mar. O Biel não quis entrar, então eu e a Aninha estamos indo juntos, hein, meu bem? Dá um tibum. Eu tô com medo de perder vocês e nunca mais encontrá-los, né? Mas. Ah! Nossa, já tá bom! Tá tomando caldo? Hã? Tá tomando caldo? E aí, Biel, não vai entrar mesmo? Ô, mano, eu vou não, velho. Sabe por quê? Porque eu tô recuperando meu fôlego pra poder continuar a minha missão. Entendi. Não acabou ainda. Vou lhe pegar um montinho, demorou? Demorou, mano. Quer coisa, você vai lá. Tô aqui já com a nossa prancha pra gente tentar pegar um jacarezinho. A minha mesmo é que eu não tô vendo mais, né? Não sei se ela voltou. Vamos lá. Pra pegar jacarezinho, galera, a gente tem que pegar a onda no ato dela quebrar. Ou seja, quando ela estiver quebrando, a gente tem que estar dentro dela praticamente com a prancha. Vamos ver se a gente vai conseguir pegar algum, hein? Ó, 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 ó. Ah, quase. Tá vindo uma onda aí, hein? Será que essa dá? Será que essa dá? Será que essa dá? Essa deu, galera. Deu demais. Tamo no rasinho. E te achei, princesa. Eu não tava te achando. Eu tava assim. Você viu seu namorado pegando jacarezinho? Não. Não? Ó, vou pegar esse pra você, hein? Essa. Você viu? Vamos voltar pra casa, que o Brenner tinha falado que ia fazer um churrasquinho top pra gente hoje. Picanha, hein, Biel? Picanheira. Picanha. Bom, galera, churrasquinho de do quem? Do Brenner, e eu tô desesperado porque essa churrasqueira é muito forte. É, Brenão. Você quer ajuda? Tá, se quiser, eu te ajudo. Se quiser, eu te ajudo aqui. Como é que tá aqui? Preciso de um prato, meu um Deus. Um prato aqui, ó. Aí, ó. Você é meu salvador, né? Você tá ligado, né? Aninha, Marcelão, aí. Guizão, Jade, todo mundo. E, ó, churrasquinho rolando. Tô reparando aqui que a barriga do Gui tá com uma cara, um sorrisinho. Por quê? Tá legal? Tá feliz que vai almoçar, Gui? Não sei por quê. Porque minha barriga tá feliz, porque vai almoçar, exatamente. Entendi. A gente vai comer aqui, galera. E assim que eu acabar de comer, eu volto com vocês, fechou? Bom, gente, o churrasco acabou. E como vocês podem ver, olha só, já tá bem tarde. E todo dia, antes de dormir, galera, o que que eu faço? Eu geralmente pego meu computador pra dar uma mexida no canal. Ou até mesmo pra jogar um pouco. Minha área de trabalho, como vocês podem ver, galera, é uma bagunça. Eu geralmente envio a thumb pro cara que faz as thumbs. Quando eu tô mais de boa, eu jogo um pouquinho também, porque eu amo jogar. Enfim, galera, eu vou acabar de subir as thumbs, vou acabar de subir os vídeos pra edição. E rapidinho eu já volto com vocês. Bom, gente, já acabei de resolver tudo que eu precisava aqui no meu notebook. Vou agora tomar um banho, escovar o dente, que eu já tô bem cansado. E basicamente vou deitar na cama pra dar uma descansada, pra dormir, porque amanhã o dia é longo, vai ter muito vídeo pra
pra gravar amanhã. E eu acho que deu pra vocês terem uma noção, por mais que pequena, de como é a minha visão aqui na casa de praia da Elo. Se vocês gostaram desse vídeo e querem mais vídeos como esse, em primeira pessoa, ó, vendo as minhas mãos, vendo tudo que eu faço da minha perspectiva, deixa o like e se inscreve no canal se você não for inscrito, pra você não perder nenhum vídeo, que eu posto 2 vídeos por dia aqui no canal pra vocês. Um meio-dia e umas 19 horas. Eu acho que esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E é isso. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e...